Ué, cadê o Pimenta, Carvalho? O Pimenta hoje... Hã? Hoje ele não pôde vir. Furou? Hoje não saiu. Não Ué, o que será que aconteceu com o Pimenta? Você já sabe ou não? Não, por enquanto não. Ninguém sabe do Pimenta, Matão. E agora? Eu falei que ele tá atrás do toco, vocês não acreditam? Só se ele estiver por lá, então. Ainda bem que chegou um outro pessoal aqui, viu? Aonde que... Ele deve estar lá no restaurante... bem lembrado, viu? Sem vergonha ele. Restaurante Cabana, daqui a pouquinho lá, hein? Tá certo. Ó, rapaz, você sabe que lá almoço aos domingos, sábado e domingo lá, tá R$15, durante a semana 12, Matão. Mas é uma delícia, hein? Tô falando pra você que é bom mesmo, viu? Muito bem. Restaurante Cabana em Sarandi. O Carvalho que faz parte do CD do Nico Pimenta, um CD bonito que está à venda. Você liga para esse telefone que é do Marcão, nosso produtor. Cadê o CD? O CD tá aqui, ó. O CD tá aqui. Eu gosto de mostrar essa foto aqui, porque Qual que é a bonita? Mostra aqui, ó. Aqui, ó. A mais bonita de todas as fotos que eu já vi. Qual que é? O amarelo? Esse mareirão aí. Esse mareirão. É bonito, hein? Bonito o CD, bonito. Bom, a partir de amanhã, então, você liga no telefone do Marcão aí. Carvalho, esse daí, ó. Já que o Pimenta não veio, hoje não tem cantoria do CD, mas nós temos os nossos amigos que vieram de Londrina, mas ainda que o Lázaro mandou. Isso mesmo. Tá? E essa música é muito bonita, viu? Então é a Mão do Tempo. Fica aqui que vocês não vão chamar ele. Mão do Tempo, com o Ramalho. E o Valentim Viola. Isso. Na solidão do meu peito, o meu coração reclama por amar quem está distante e viver com quem não ama. Eu sei que você também da mesma sina se queixa, querendo viver comigo, mas o destino não deixa. Que bom se a gente pudesse arrancar do pensamento e sepultar a saudade na noite do esquecimento. Mas a sombra da lembrança é igual à sombra da gente. Pelos caminhos da vida ela está sempre presente. Vai lembrança e não me faça querer um amor impossível. Se eu lembrar nos faz sofrer, esquecer é preferível. O que adianta querer bem alguém que já foi embora? É como amar uma estrela que foge ao romper da aurora. Arranque da nossa mente horas distantes vividas, longas estradas que um dia foram por nós percorridas. Apague com a mão do tempo os nossos rastros deixados, como flores que secaram no chão do nosso passado.
beleza. Legal, Tá aí, hein? Bonito, bonito. Muito obrigado. Já que Londrina não é tão longe, podem vir sempre para nos dar esta alegria, gente. Obrigadão mesmo. Obrigado, Matãozinho. Obrigado, o Nico. Olha, é um prazer muito grande a gente estar aqui novamente nesse programa maravilhoso, agora com a nova dupla, Valentim Viola e Ramalho, né? Muito bom. Telefone de contato. 043-3337-4018. Facinho. Facinho. Ei, um abraço pro Lázaro. E o Lázaro aí também pode falar com o Lázaro, quem quiser nos contratar. Bom, assim é bom, né? Assim é bom. Assim a Viola ficou boa. Ficou igual o Pimenta e o Carvalho e eu? Ficou. Ficou? Ficou bonitinho. Ficou, Ah, então ficou. tá bom, é. Eles são bons também. É, ótimo. Também. Muito obrigado Olha, então por ter vindo. Tá, obrigado você. Tá chegando no fim do programa. Agora não dá mais tempo mesmo, É. agora tem que ir embora. Nós queremos agradecer a você que é os nossos fãs de todo esse Paranaís, o mundo através do site. É isso. Agradecer os nossos patrocinadores, a razão do programa ir ao ar. Agradecer os nossos artistas que aqui vieram. Agradecer a nossa querida Carlinha e a Deus acima de tudo. E a Isso. equipe RIC TV Record. E o Jurandir também, que é o responsável pelo nosso CD, né? Exato. Jurandir, um abração pra você. Bom, agora tem que carcar um. Opa. Agora fica liberado. Isso mesmo. Não tem mais tempo. Não, né? acabou. Um abraço, gente, e até Domingo, se Deus quiser. Tchau.